Olá, queridos. Mais uma vez aqui com Eventos Finais. O assunto hoje: Deus tem sempre advertido de juízos vindouros. Deus sempre tem dado aos homens advertências dos juízos por vir. Aqueles que tiveram fé na mensagem por ele enviada para seu tempo e agiram segundo a sua fé, em obediência aos seus mandamentos, escaparam aos juízos que caíram sobre os desobedientes e incrédulos. A Noé viu a palavra Entra tu e toda a tua casa na arca Porque te hei visto justo diante de mim Gênesis 7, 1 Noé obedeceu e foi salvo A Ló foi enviada a mensagem Levantai-vos, sai deste lugar Porque o Senhor há de destruir a cidade Gênesis 19, 14 Ló colocou-se colocou sobre guarda dos mensageiros celestes E foi salvo Assim como os discípulos de Cristo tiveram Tiveram um aviso da destruição de Jerusalém. Os que estavam alerta quanto ao sinal da próxima ruína e fugiram da cidade escaparam à destruição. Assim, agora estamos dando aviso da segunda vinda de Cristo e da destruição impendente sobre o mundo. Os que ouvirem a advertência serão salvos. Desejado de todas as nações, página 634 e Efésios 13,2. Queridos, os que ouviram a voz de Deus foram salvos. E nós estamos aqui para divertir que um grande acontecimento está para acontecer a volta de Jesus ele não quer que fiquemos na ignorância ele quer que todos sejam salvos Jesus morreu por todos ele deu a vida por todos queridos e devemos é, nos preparar e aceitar e observar o que Deus tem nos mostrado vamos orar querido eterno pai que está nos céus ajuda Senhor as pessoas ouvirem esse vídeo as pessoas acreditarem na tua palavra e se prepararem Senhor para poder também ser salvos em nome de Jesus amém e eu me despeço com até breve